Ever since I left the city, ever since I left the city, ever since I left the city, ladies and gentlemen, tudo bem com vocês? Estou aqui de volta para trazer esta maquiagem inspiração Outubro Rosa, tá? Uma maquiagem onde o rosa prevalece, afinal de contas, estamos aí, mês de prevenção, mulheres, não deixem de fazer os seus exames, tá? Porque é muito importante se cuidar antes de se preocuparem com a casa, com o trabalho, com o emprego. Não esqueçam de vocês, tá ok? Façam um autoexame, busquem também fazer as suas consultas e estarem com seus exames em dia, tá ok? Prevenção é muito importante. E para isso também eu aproveitei para trazer essa inspiração. Sombra rosa tem sido a sombra, a cor escolhida do momento, tá? E ela vai vir com tudo aí na estação primavera-verão. Então eu resolvi fazer essa maquiagem testando duas paletas novas, que é a paleta da Lime Crime, a Venus XL, e também a paleta de iluminadores da Pat McGrath, tá? Inclusive, essa paleta, na verdade, que eu comprei de uma amiga, tá bom? Foi um desapego. Já esta paleta aqui, eu comprei com a Joyce da loja Coisinhas de Fora, tá ok? Então, vocês vão ver usando a paleta e usando também o pincel novo de iluminador da Fenty Beauty, que é um pincel, esse aqui vale falar pra vocês um pouquinho agora. Ele é um pincel chanfrado e ele é bem anatômico, sabe? Ele é assim, pensa num triângulo. Ele tem esse formato aqui e ele encaixa muito bem aqui na nossa têmpora. Então eu achei ele muito, muito bom. Ele é indicação de uma amiga, a minha amiga Angel, que inclusive tem canal no YouTube também. Eu vou aproveitar para indicar ela aqui, tá? Você que tem a pele madura e tá procurando uns tutoriais, umas coisas mais de pele focada nisso, ela faz cada tutorial lindo, incrível. E eu preciso indicar a minha amiga aqui pra vocês, tá bom? Então sigam ela também. E esse foi um pincel que eu comprei por indicação dela. Então eu espero muito que vocês gostem da ideia. É uma maquiagem bem marcante, tá ok? Eu só coloquei as flores aqui pra dar um ar mais de primavera, tá? Um ar mais artístico, obviamente. Vocês não precisam colocar isso aqui, tá? E eu espero muito que vocês gostem. Deixem aquele like do amor pra Danizinha aqui, tá ok? Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, curtir, compartilhar e me seguir nas redes sociais, porque isso vai me ajudar bastante, tá ok? Vamos ao tutorial! Gente, eu tô aqui apenas com meu rosto selado. Essa face assim, toda contornada. Vamos começar utilizando o potencializador de sombras da Thalita Barrichello, que é um potencializador que eu sempre uso para poder a sombra aparecer bastante, pigmentar. Eu já tiro o excesso com a minha esponjinha da MAC, tá? Tiro bem. E agora eu não selei esse corretivo, eu quero que pigmente mesmo. E começo com essa sombra bem na parte externa. Primeiro eu dou muitas batidinhas para poder ela ficar bem intensa. E eu uso o pincel da Macrylan, esse aqui é o A26, se eu não me engano. E eu subo um pouquinho ali na marcação do meu côncavo e vou dando aquela esfumada, puxando para fora para poder ficar aquele esfumado mais alongado, que é um esfumado que eu acho mais bonito pro meu olho. Agora eu pego ali no cantinho interno do côncavo, eu faço uma marcação bem forte mesmo, porque ela vai servir de base de cor para as próximas sombras. E continuo puxando o alongado para poder ficar degradê bonito. Agora eu venho com essa sombra mais rosinha. Olha, ela é um rosa meio goiaba, sabe?
e ela é bem cintilante. Eu aplico ela toda no meio, parecendo uma pálpebra luz, mas não é bem uma pálpebra luz, é um esfumado. Eu diria que essa maquiagem tá para um esfumado. Agora eu venho com essa sombra aqui, que é a Eden. Ela também é puxada para o shimmer. Ela já é mais... ela é mais aberta. Eu venho aqui só no cantinho dos olhos. Ela puxa para um laranja avermelhado, sabe? E eu só aplico ela no cantinho e subo de leve. E eu vou misturando essa sombra com as outras que foram acrescentadas. O outro olho eu vou fazer depois, tá? Agora eu venho com essa sombra para poder fazer a parte inferior. E eu começo esfumando com esse pincel, que ele é mais chato. O topo dele é mais reto. E aí eu faço o complemento unindo a parte externa. Agora com aquele sujinho da sombra que ficou no pincel ali do cantinho interno, eu complemento a parte de baixo para poder criar a mesma sequência de cores. E eu pego esse pincel lápis pequenininho da Day Makeup, esse aqui é o 133, e vou esfumando também. Pego esse tom de um marrom avermelhado muito lindo para dar mais intensidade à parte inferior. Olha só como vai ficando mais marcado. E assim, gente, normalmente um esfumado, nós sempre fazemos essa sequência de vai e vem com a sombra, com pincéis, justamente para poder tirar toda a marcação. Agora eu venho com essa sombra aqui, que é a Love, que ela é mais... ela é um leve douradinho, bem fraquinho, eu só dou batidinhas na parte central do meu olho, é onde o globo ocular fica mais alto, justamente para trazer mais luz, mais reflexo aqui para o meio do meu olho. Agora eu venho com essa sombra aqui, que é um mate bem clarinho, para poder iluminar abaixo da minha sobrancelha, tá? Esse pincel aqui é um pincel da Day Makeup também, e eu só dou aquela esfumada porque também ajuda a tirar a marcação e ainda aproveito para deixar mais retinho aqui na parte externa. Agora com o outro olho pronto, tá? Eu vou estar mostrando aqui para vocês também esse delineador em caneta, que é um delineador da Pat McGrath. Ele tem essa pontinha e, gente, ele é muito preto. E não sai por nada, ele é a prova d'água. E eu vou fazer um delineado bem fininho, somente para receber os meus cílios postiços, tá? Eu não vou fazer aquele super delineado, justamente para que todo esse esfumado, todas essas sombras, elas apareçam mais, tá? Olha só, bem fininha, aquela coisa bem discreta, tá? E agora sim, cílios postiços, olha só que foco lindo que ficou. Ai, gente, eu amei essa maquiagem. Agora eu vou estar usando um batom e lápis, tá? Eu gosto de passar o lápis marrom para contornar para contornar a minha boca, tá? Para deixar um pouquinho mais marcado. Esse marrom aqui é da NYX, o batom também é o batom da linha Lingerie, que é o Honeymoon. E faço o contorno. Cria um degradê lindo. Não estando satisfeita, eu vou colocar um pouquinho desse outro batom. Esse batom aqui, ele é mate. Ele é o Colombian Coffee, da BH Cosmetics. E eu esfumo com um pincel. Eu só passei no meio mesmo para criar ainda mais um pontinho de luz para ficar um degradê mais bonito, tá? E basicamente é isso aqui. Agora eu vou usar esta sombra muito da bonita com ar de laranja. Aonde, gente? Olha só como é bem laranja.
tiro o excesso, eu vou usar ela de blush, porque eu sou dessa, gente. Produtos multifuncionais, tá? E eu crio aqui um ar de saúde, gente, muito bonito. Eu amei, eu adorei. Adorei essa ideia. E olha o resultado. E agora eu vou mostrar pra vocês essa maravilha, que é a paleta, o trio de iluminadores Skin Fetiche Sublime Skin da Pat McGrath. Gente, eu estava louca por essa paleta, tá? Ela é uma paleta muito poderosa, muito glitterinada. O que que eu faço? Eu esfumo bastante, porque ela é bem power, tá? Mas o iluminador que eu vou usar, que eu tô mostrando aqui um pouco do swatch pra vocês, é o rosa. O rosa, ele não tem tantas partículas de glitter, ele tem mais glow. E vou usar esse pincel da Fenty Beauty, que é o pincel de iluminador, tá? Como eu mostrei pra vocês no começo, ele tem esse formato que encaixa muito bem aqui na curvatura do nosso rosto, sabe? Olha só, gente, esse iluminador é muito do bonito, gente, eu adorei. E aí eu vou dando primeiro uma batidinha e depois, ao mesmo tempo, eu vou esfumando com o outro lado que tá mais limpinho. E assim eu vou criando aquele glow bonito, sabe? Eu fiquei apaixonada por essa paleta, gente. Muito, muito, muito mesmo. Valeu cada centavo pra mim, sabe? Muito macio. E agora eu uso esse outro iluminador, que é um tom mais dourado. Ele é um douradinho mais aberto. Eu uso só na ponte do nariz, bem pouquinho. Aproveito também para dar aquela esfumada. E aí aplico também no arco do cupido com a pontinha do pincel. Olha só, gente, que pincel multiuso. E aí sim, praticamente maquiagem pronta. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiquem com Deus. Grande beijo. E até a próxima. Tchau.